Presidente, senhores deputados, ocupo a tribuna com uma preocupação muito grande na minha cidade, cidade de Uberlândia. A saúde está um caos em todo o país, mas em Uberlândia, no Triângulo Mineiro, há o Hospital de Clínicas, o maior hospital público de Minas Gerais, fecharam-se as portas, não recebe paciente nem de Uberlândia e nem da região. Nós tivemos o orçamento ano passado, na cidade de Uberlândia, cerca de R$ 1,5 bilhão de reais. E só na área de saúde, o prefeito gastou 492 milhões de reais. E assim mesmo, a saúde continua um caos. Por receber pessoas da região, e devemos receber sim, as cidades vizinhas têm Uberlândia como uma cidade polo. Estive semana passada com o ministro da Saúde, não só para ver os problemas de Uberlândia, mas também da cidade de Patrocínio, até levei um deputado estadual da Iromarra com os diretores das Santa Casas daquela cidade. Mas Uberlândia hoje nos preocupa muito, porque mesmo conversando com pessoas que fizeram o orçamento de Uberlândia, que está previsto para 2 bilhões de reais, mesmo depois de conversar com o ministro da Saúde, eu faço aqui um apelo ao presidente da República, em exercício hoje, que é o presidente Michel Temer, para que olhe para milhões de pessoas ali do Triângulo Mineiro, a pé do sudoeste de Goiás, todas as cidades que se convergem para Uberlândia, fazendo atendimento do SUS. Se Uberlândia fechou as portas, ou a Universidade Federal fechou as portas do Hospital Público da Medicina, sobrecarrega todo o setor público, o Hospital Municipal, as UAIs e as cidades vizinhas. Pessoas estão morrendo nas filas dos hospitais. Portanto, senhor presidente Michel Temer, pessoa que nós confiamos, estamos fazendo esse apelo a Vossa Excelência como presidente do Brasil, para que olhe para o nosso Hospital Público da Medicina de Uberlândia, porque não podemos admitir. Eu que confiei e confio em Vossa Excelência. Estive com o ministro da Saúde, ministro Ricardo Barros. Não fiquei satisfeito pela maneira que ele nos informou. Não tem dinheiro para salvar vidas. Nós precisamos de recursos em Uberlândia. É isso que eu estou aqui pedindo a Vossa Excelência.